Amanda Lovelace é uma poetisa americana conhecida por suas obras que abordam temas de empoderamento feminino, sobrevivência, ressignificação de arquétipos femininos. Atualmente vive em Nova Jersey com seu marido, seu gato mal-humorado. É uma coleção de livros. Ela pode ser encontrada como no Twitter, Instagram e Tumblr. Amanda Lovelace, nascida e criada em Nova Jersey, nos Estados Unidos. Amanda estudou na Rutgers University, onde se formou em 2016. Ela começou a escrever poesia muito jovem, mas só começou a publicar seus trabalhos em 2016. O reconhecimento chegou após a publicação do seu primeiro livro de poesia. A princesa salva a si mesma neste livro. O livro ganhou o Gordon Choice Award em 2016 na categoria de poesia. A importância da obra. 1. Empoderamento feminino. O livro encoraja mulheres a se levantarem contra a opressão e a se libertarem dos padrões impostos pela sociedade. 2. Denúncia de violências. Aborda temas como abuso, assédio e desigualdade, dando voz à experiência, muitas vezes silenciadas. 3. Autocuidado e cura. Além da crítica, os poemas falam sobre autovalorização e o processo de cura emocional. 4. Estilo acessível e contemporâneo. A escrita é direta e impactante, tornando a leitura envolvente e fácil de se conectar emocionalmente. Hoje vou apresentar o livro A Bruxa Não Vai para a Fogueira. Neste livro, queime todos os que tentaram queimar você, de Amanda Lovelace. Amanda Lovelace também escreveu outros livros como A Princesa Salva a Si Mesma, neste livro, de 2016, A Bruxa Não Vai para a Fogueira, neste livro, de 2018, A Voz da Sereia retorna, este livro, de 2019, Derrote esses dragões em um diário para escrever sua própria história, de 2019. Além de seus livros de poesia, Amanda Lovelace também contribuiu para antologias como Desconectados, Poemas e Histórias de Conexão e Outras Coisas, de 2018, e Seu Coração Medonho 13, dos contos mais inquietantes de Edgar Allan Poe, reimaginados, de 2019. Na minha opinião, o estilo do livro dela é bem direto e cheio de força e traz as mulheres a pensarem que o livro fala sobre elas é errado e não está certo. Mensagem principal. Amanda Lovelace incentiva as mulheres a não se curvarem diante da sociedade patriarcal, mas sim a se erguerem e se ajudarem mutuamente a reivindicarem sua voz. O tom do livro é de resistência, motivação e libertação. Se você gosta de poesia contemporânea com uma pegada feminista e de autoformação, essa obra pode ser uma leitura inspiradora. A metáfora do título indica que, diferentemente das bruxas perseguidas no passado, as mulheres deste livro não serão silenciadas ou destruídas. Elas revidam. Usa a metáfora das bruxas queimadas na fogueira para tratar da opressão histórica feminina. A bruxa, o fósforo e a fogueira são palavras que permeiam a maior parte dos poemas, focados em explorar a crueldade dos homens em relação às mulheres ao longo do tempo, inclusive no presente. A bruxa representa as mulheres que se recusam a ser silenciadas, que encontram a força na sua raiva e que não aceitam mais serem vítimas de abusos como sexual, machismo e ficar diminuindo as mulheres. Bom dia, meu nome é Clara e vou apresentar o livro Coraline. Agora eu vou falar sobre o autor. O autor de Coraline é um escritor britânico conhecido por suas obras de fantasia, horror e ficção para todas as idades. E nasceu no Sul,
da Inglaterra, Reino Unido, em 10 de novembro de 1960. Ney tornando-se mais tarde Relações Públicas da Igreja de Cientologia. A família paterna de Neil Gaiman é de origem judaica, leste europeia, em especial polonesa, tendo seu bisavô imigrando para a Grã-Bretanha, de Antuérpia, em 1914. Gaiman escreveu roteiros para cinema, televisão e rádio, incluindo episódios de Doctor Who e a adaptação de Deuses Americanos para a TV. Agora eu vou falar o que trata o livro. A história conta sobre uma menina que descobre uma porta secreta que a leva para um mundo misterioso e perigoso. Ao abrir uma porta misteriosa na sala de casa, a menina se depara com um lugar macabro e fascinante. Ali, naquele outro mundo, seus outros pais são criaturas muito pálidas, com botões negros no lugar dos olhos, sempre dispostos a lhe dar atenção, fazer suas comidas preferidas e mostrar os brinquedos mais divertidos. Agora eu vou falar o conto do livro Coraline. Coraline descobriu a porta logo depois que eles se mudaram. Era uma casa muito velha, tinha um sótão sob o telhado e um porão embaixo do chão, além de um jardim cheio de mato, com árvores gigantes e antigas. A família de Coraline não era dona de tudo. A casa era grande demais para isso. A família era dona de apenas uma parte. Outras pessoas também moravam ali. A senhorita Espinha e a senhorita Forcible ficavam no apartamento abaixo do de Coraline, no térreo. Ambas eram velhas e gorduchas e dividiam o espaço com inúmeros cachorros, velhinhos da raça terrier, escocês, que atendiam por nomes como Hamish, Andrei e Jock. No passado, já muito distante, elas tinham sido atrizes. Isso foi o que a senhorita Spink contou para Caroline no dia em que se conheceram. Agora eu vou falar o resumo. Caroline Jones se muda com os pais para um casarão antigo. Ela fica entediada e solitária, pois os pais estão sempre ocupados em encontrar uma porta misteriosa que leva a um mundo alternativo. No mundo alternativo, Coraline conhece seus outros pais, que são idênticos aos seus verdadeiros pais, mas com os botões negros no lugar dos olhos. A outra mãe tenta prender Coraline nesse mundo e costurar botões em seus olhos. Coraline precisa lutar para escapar e salvar sua família. Coraline consegue resgatar as almas das outras crianças e seus pais que estavam num globo de neve. Consegue escapar para seu mundo real. Coraline consegue se livrar dos perigos que a outra mãe causava ao seu mundo. Agora eu vou falar sobre a minha opinião sobre o livro. O livro é excelente, de ficção, que conta a história de Coraline. É uma narrativa rápida e inteligente, que traz suspense e o medo das histórias de terror de uma forma profunda, com suas palavras, e passa um mistério extremo. O livro Mulheres às Avessas fala de problemas recorrentes que acontecem na vida de várias mulheres, mas que são poucos abordados. Alguns temas abordados: culpa da maternidade, equilíbrio entre a carreira e o casamento, pressões estéticas e sentimento de inferioridade. Sobre a autora, Lígia Guerra é psicanalista e especialista psicóloga do trabalho, comportamento do consumidor, comportamento feminino e relacionamentos. A mensagem que o livro passa é: no livro, Lígia relata sobre problemas que passou, e o intuito é que outras mulheres também se identifiquem e tenham amor próprio acima de tudo. Obrigada pela atenção.